Eu saúdo você que nos assiste com a paz do Senhor Jesus. Nós estamos começando agora o programa Anunciando o Evangelho Eterno. Programa que é produzido pela equipe, pela Central de Comunicação da Igreja Cristã Maranata e que alcança você através do nosso sistema multiplataformas. Você pode estar nos assistindo, por exemplo, pela TV, pelo canal 126 da Embratel, do sistema RO da Embratel. Você também pode estar nos assistindo pelo canal 85 da Sky Livre, aquele sistema da Sky que é aberto, né, via satélite. Você pode estar nos assistindo pelo canal da Igreja Cristã Maranata no YouTube. E se estiver no YouTube, não se esqueça, é muito importante, você participa do projeto quando você curte, quando você comenta e quando você compartilha. Essas três ações são importantíssimas. Ali nos comentários, se você colocar glória a Deus, aleluia, que bênção, não tem problema. Mas comente, não deixe de comentar, porque isso faz com que haja relevância para esse conteúdo e a própria plataforma vai oferecer o programa Anunciando o Evangelho Eterno e os conteúdos da Igreja Cristã Maranata para muito mais pessoas. Então você, ao fazer isso, você ajuda a anunciar o Evangelho Eterno. Seja bem-vindo ao programa de hoje. E agora você vê os pastores que estamos aqui para participação desse programa. Pastor Sérgio Souza, Pai do Senhor Jesus. Pai do Senhor Josias, aos demais e a todos que estão conosco. Pastor Daniel Moreira, a Paz do Senhor. Pai do Senhor, companheiros. Pai do Senhor a todos, queridos. Pastor Adriano Teixeira, Paz do Senhor. A Paz do Senhor, meus irmãos. A Paz do Senhor a todos. Muito bem. Bom, gente, olha só. Eu quero falar para vocês que o tema do programa de hoje é Tempo do Breve e Bem-aventuranças. O livro de Apocalipse é um livro repleto de revelações. Aliás, a primeira expressão do livro já mostra que a revelação é a base de todo o resto do conteúdo. É uma coisa maravilhosa. E esse programa, ele é sempre feito tendo como referência a Escola Bíblica Dominical da Igreja Cristã Maranata. Não esqueça disso. E se você, porventura, está nos vendo, nos assistindo, e não assistiu ainda à Escola Bíblica Dominical da Igreja Cristã Maranata, você pode assistir, inclusive, através do nosso sistema multiplataformas. Se você for à igreja, ao templo, presencialmente, muito melhor. Se por algum motivo você não pode ir, está aqui um QR Code que está aparecendo aqui na tela embaixo, e aí você pode acessar o nosso canal no YouTube e guarde, anote, todos os domingos, às 10 horas da manhã, pontualmente, a gente entra no ar com uma edição inédita e ao vivo da Escola Bíblica Dominical. E você não pode perder. A quantidade de maravilhas que nós alcançamos na palavra é algo notável, você é nosso convidado. Mas vamos lá, vamos começar aqui com o assunto de hoje. E aqui eu peço ao pastor Sérgio Souza para fazer uma contextualização desse tema, né? Quer dizer, tempo do breve. Tempo do breve é uma expressão muito nossa, né, Sérgio? E você poderia explicar o significado dela e as bem-aventuranças dentro do livro de Apocalipse, né? O que nos leva a isso? Você já falou da abertura do livro de Apocalipse, do verso inicial, que é revelação de Jesus Cristo ao seu servo, a João, o apóstolo que recebeu as informações a respeito das coisas que brevemente devem acontecer. Eu vou pedir uma coisa, vocês já podem, por gentileza, equipe, colocar isso, não, colocar o texto Apocalipse, capítulo 1, verso 1, que é o que o pastor Sérgio está se referindo, pronto. Que aí, Sérgio, você já pode falar com o texto aqui. Então, você disse que é uma expressão muito nossa, porque didaticamente nós temos abordado muito esse tempo que é registrado também em Apocalipse, em vários outros livros da Bíblia, mas no nosso caso estamos falando do Apocalipse, que são profecias voltadas especialmente, com a ênfase muito maior, para os dias finais da igreja aqui neste mundo. Quando nós falamos, portanto, tempo do breve, é o tempo que indica que o Senhor Jesus está às portas, que os sinais que estão registrados na palavra, que atestariam a iminente volta do Senhor Jesus, estão cumpridos. É o tempo do breve porque é a grande expectativa da igreja, que juntamente numa só voz com o Espírito Santo,
diz, vem, Senhor. É o clamor pela volta de Jesus. Por isso, tempo do breve. Eu entendo, inclusive, que essa expressão ela tem um peso muito grande, porque ela soa como um alerta. Claro. Né? Quer dizer, quando a gente fala em tempo do breve, quando nós utilizamos essa expressão, a gente está o tempo inteiro lembrando e alertando que a volta de Jesus vai acontecer a qualquer momento, que tudo está preparado, que é breve, né? Que é esse momento maravilhoso da volta de Jesus. E só para um complemento aqui, Josias, porque isso é tão importante, Daniel, Adriano? Porque quando Jesus voltar, a oportunidade que o homem hoje tem de se arrepender, se render ao Salvador e ter direito à vida eterna, vai estar encerrada. Por isso esse alerta. Muito bem. Bom, eu vou então só ler o texto, Apocalipse 1:1, né, para que você leia conosco aqui. Diz assim, revelação de Jesus Cristo, a qual Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que brevemente devem acontecer, e pelo seu anjo as enviou e as notificou a João, seu servo. E a gente vai seguir aqui com a abordagem a essas expressões. Eu vou pedir ao pastor Daniel para falar um pouco mais sobre esse significado do tempo do breve. Como o pastor Sérgio bem colocou, queridos, o tempo do breve fala de um tempo de prenúncios da volta do Senhor Jesus, onde dentro desse contexto existe o que nós chamamos também, que é uma linguagem muito própria da obra, os marcadores proféticos, que são sinais e juízos que marcariam, que alertariam, que chamariam a atenção da igreja para este tempo profético chamado breve. Essa expressão tempo do breve, evidentemente, que é uma expressão profética. E o livro do Apocalipse, quando você se dedicar à leitura, com atenção, com espírito de oração, você vai observar que o livro chama atenção para esse tempo. Eis que cedo venho. Eis que presto venho. Eis que breve venho. Então esse breve... Só para complementar, estou à porta e bato. Exatamente. Para complementar, Daniel. O espírito e a esposa dizem vem. Então há uma ênfase, né? Há expressões que canalizam, que vão afunilando, chamando a atenção como se fossem placas de trânsito numa estrada, apontando para esse momento, não é? Então, e essa expressão breve no original é a palavra kairos ou kairos, não é? Que ela fala de um tempo propício para o juízo e para a volta do Messias. Então, este é o momento profético que nós estamos vivendo. Quando falamos do tempo do breve, então nós estamos vinculando totalmente a necessidade de buscar a revelação, que é um elemento essencial nessa última hora, porque a revelação ela está ligada ao caráter profético da palavra. Correto, Adriano? Perfeito. Às vezes fica até difícil complementar algo que foi dito de forma já tão completa aqui pelos companheiros, né? Em relação à questão do breve. Mas essa última fala do pastor Daniel, de que torna mais evidente a necessidade de revelação, tem tudo a ver com a própria expressão breve. Porque breve, que para nós é algo tão iminente, é em si mesma uma expressão imprecisa, porque não está dizendo o dia nem a hora, só está dizendo que é breve. Então isso significa que se você não tem exatamente o dia e a hora indicados aqui na letra, só o revelação para você poder se apropriar de toda essa riqueza profética que está contida dentro do breve. Por isso, é impreciso. E aí, nós entendemos o tema de hoje. Porque se é algo impreciso na razão,
Se é algo que, na verdade, para quem está na revelação é preciso, então aqueles que se apropriam disso são bem-aventurados. Então, bem-aventurado é aquele que guarda essa profecia, que tem dentro de si esse espírito de profecia, porque aí faz com que esse breve seja algo vivido na prática, porque ele guarda, né? Então é muito, muito interessante essa colocação. É uma esperança viva, né? Uma esperança viva. Não é algo fugaz, não é utópico. Porque o breve tem tudo para nos deixar distraídos. Porque breve, quando? Mas do ponto de vista profético, nós temos vivido isso, porque diz respeito tanto ao governo do Senhor Jesus ao longo de toda a história da igreja, quanto também aos sinais e juízos que estão anunciados na palavra de Deus. Eu queria pegar como gancho aqui essa última expressão que você usou aqui, sinais e juízos, e uma abordagem que o pastor Daniel fez. Daniel falou uma coisa interessante também. Ele disse o seguinte, é como se fossem placas de trânsito apontando para... né? E quando a gente traz... Está chegando, está se aproximando. Isso. Está próximo. Agora, veja bem, quando a gente traz isso para a nossa realidade prática do dia a dia, né? Eu convido você que está em casa, que está nos acompanhando, a refletir sobre isso. Se você estiver dirigindo na Coreia do Sul, você está dirigindo lá na Coreia do Sul, você foi, viajou para a Coreia, alugou um carro, está dirigindo. De repente tem uma placa de trânsito em coreano. Como é que você vai atender, vai compreender e atender aquela a notificação que está feita ali? Aquele aviso, não, né? Aquele aviso, se você não sabe coreano, tá certo? E aí, se você não atender, você está sujeito ao juízo de cometer uma infração ou até sofrer um acidente. Isso foi objeto numa aula, num seminário para jovens, que na medida em que a gente conhece os sinais, a gente sabe discernir o tempo, o momento, a atitude e não sofrer o juízo de não estar, né, vivendo aquela atitude. Então a gente entende o sinal, entende o aviso e sabe o juízo do qual nós estamos escapando a partir do momento em que a gente entende isso. E nós entendemos isso pela E nós revelação. Temos aprendido, né, Josias, nos seminários, na escola bíblica dominical, exatamente isso que você colocou muito bem, que a igreja fiel, ela discerne pela revelação e pela palavra o momento profético que ela vive. Muito bem. É por isso que tem um texto, logo depois aqui de 1:1, que eu acho que nós falamos semana passada, os que leem, bem-aventurados que leem, ouvem e guardam. E guardam. As palavras da profecia deste livro. Ou seja, você tem que conhecer o histórico. Tá certo? Você tem que pegar a Bíblia, examinar, ler. Agora, você tem que ter a revelação. Tem que ouvir a voz do Espírito Santo. E você tem que viver. Colocar aquilo em prática. Guardar não é esconder, simplesmente. É você vivenciar, ter aquilo para si e fazer dessa profecia a sua própria vida. Bom, essa expectativa em relação aos sinais, a esse tempo do breve, e aos sinais que definem esse tempo do breve, não é uma expectativa só nossa. Os discípulos de Jesus já tinham esse questionamento, essa pergunta, não questionamento, mas essa pergunta. E vamos conferir isso, tá? Em Mateus capítulo 24, verso 3, que diz assim: estando assentado no Monte das Oliveiras, chegaram-se a ele os seus discípulos em particular, dizendo: dize-nos, quando serão estas coisas e que sinal haverá da tua vinda e do fim do mundo? Há uma expectativa do homem, né, apesar de muitos ainda não estarem atentos a tudo que está acontecendo, mas há uma expectativa do homem, né, Sérgio? Em relação a isso, e os discípulos deixam claro isso. E o Senhor Jesus respondeu. E a resposta dele nos permite, entre outras profecias que estão na palavra de Deus, a resposta dele nos permite conferir que efetivamente, em breve, ele vai voltar. Então, que sinais? Quando serão essas coisas? O Senhor começou a enumerar alguns eventos.
vão vir guerras, rumores de guerras, falsos profetas, ou seja, a Bíblia seria pregada, aquilo que a gente fala que é o cristianismo, que se tornou uma sigla, não uma forma de vida, a Bíblia seria pregada sem ser o evangelho genuíno. Então, as guerras, rumores de guerras, os falsos profetas, terremotos, pestes, fomes, pestes, a multiplicação do pecado, da iniquidade, o esfriamento do amor, não é? As crises familiares. Como é o mundo que nós estamos vendo hoje? É como se a gente estivesse lendo aqui a matéria de jornal. Manchete de jornal dos dias de hoje. Tudo que eu estou falando tem todo dia no jornal notícia sobre isso. Então, Sérgio, a gente observa que o Senhor Jesus elencou tanto aspectos espirituais, porque ele fala de falsos profetas, fala de esfriamento, fala da multiplicação da iniquidade, mas ele elencou também sinais que chamam a atenção de todo mundo. Geofísico, inclusive aqueles que não têm a fé. Porque ninguém pode negar, né, que o número de terremotos ele aumentou nos últimos 50 anos. Nunca teve tantos terremotos como teve na história. E as guerras? Quem é que ia admitir que o mundo ia passar por uma peste, né? Uhum. Por uma doença como a Covid, a ponto de o mundo inteiro ficar dentro de casa? Isso são sinais, né? Evidentes desse momento que nós estamos vivendo. É uma intensificação muito grande de todos esses sinais acontecendo ao mesmo tempo, né? E numa frequência muito maior. Numa velocidade muito grande. Muito grande, tem sido isso. Bom, usamos uma expressão aqui, bem-aventurado, né? Bem-aventuranças, né? E faz-se necessário, né, principalmente para quem está nos assistindo, que eventualmente não sabe, não conhece o significado dessa expressão bem-aventurado, ou não conhece a intensidade dessa expressão, que os companheiros aqui expliquem isso, né, e de que maneira que essa abordagem é feita na palavra de Deus, não só no livro de Apocalipse, mas em todo momento, toda palavra, nas mensagens que o Senhor Jesus pregou ao longo do seu ministério. Quem pode responder? Nós encontramos essa expressão no Sermão da Montanha. Tanto no Evangelho de Mateus 5, como em Lucas 6, o Senhor Jesus ele fala das bem-aventuranças. E é interessante, porque é um conjunto de bem-aventuranças que são proferidas no momento em que o Senhor estava ali exercitando o seu ministério. Então veja a distância profética para Apocalipse, que como o pastor Sérgio disse, Apocalipse já está indicando o momento final da igreja. Já está apontando para as profecias do tempo do breve. Mas ali era o início do ministério, então o Senhor Jesus falava muito sobre o futuro. Bem-aventurado vós, porque sereis consolados, os que têm fome, porque serão saciados. Então era sempre no futuro, né? Expressões como bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Isso tudo no sentido de toda a história da igreja que viria. A igreja passaria por sofrimento, perseguições. Então o Senhor estava mostrando toda a operação do Espírito Santo que acompanharia a igreja em todo o tempo que ainda estava por vir. Mas agora você chega em Apocalipse e a expressão bem-aventurado já não é mais no futuro. Porque não há mais tempo para isso. Nós estamos na iminência da volta do Senhor Jesus. Então agora o bem-aventurado é o que guarda, o que está de prontidão, o que está atento. Essa é a maior bem-aventurança que o homem pode ter no momento atual. E dentro do que o Adriano falou, bem-aventurado significa feliz. Feliz. Aqui, Sérgio, uma coisa é você considerar a felicidade dentro dos parâmetros humanos de felicidade. O que é felicidade para mim? O que é para você? O que é para você que está nos assistindo? Claro. Outra coisa é uma felicidade trazida por Deus. Uma felicidade definida por Jesus, que é algo que vai muito além
de qualquer parâmetro humano, né? É porque a felicidade, a alegria emocional, qualquer um tem do seu jeito próprio. Eu posso ler alguma coisa e chorar, me emocionar. O Adriano pode ler a mesma coisa que não fazer sentido nenhum para ele. Uhum. Porque é a felicidade daquilo que temos falado muito, da verdade relativa, ou seja, aquilo que é terreno, perfeito, que é humano. Agora, a felicidade que é fruto de uma operação do Espírito Santo, que vem de cima, vem do céu, cujo objetivo principal é resgatar o homem, pegar o seu nome e registrar no livro da vida, aí é diferente. Porque é uma felicidade como a paz. Jesus certa vez não disse, Daniel, a minha paz vos dou, não como o mundo. Não como o mundo. Então é diferente. Interessante, queridos, é que o livro do Apocalipse, que é o tema principal nosso aqui, ele tem 7 bem-aventuranças. 7. Me chamou a atenção, Sérgio, que a primeira bem-aventurança, nós já lemos aqui, fala sobre guarda as palavras da profecia. Isso. E a sexta bem-aventurança enfatiza de novo a profecia. Então veja como é importante, como é feliz, como a igreja é feliz, a igreja, amém, que tem a revelação, a igreja que tem a profecia. A gente poderia usar uma expressão aqui, ela tem a porção dobrada. Glória a Deus. Da felicidade, da alegria, da bênção do Espírito. Porque a primeira bem-aventurança fala sobre profecia e a sexta bem-aventurança fala sobre a profecia também. Nós vemos uma certa preocupação, até um certo medo de muitas pessoas quando se fala do Apocalipse, né? Do livro de Apocalipse. Tem um certo receio de entrar no livro e não consegue compreender o livro. E a gente vê o seguinte, a experiência que nós estamos tendo, aqui já é um testemunho, a experiência que nós, amém, estamos tendo de andar, de percorrer o livro de Apocalipse, é tão maravilhosa, causa uma alegria tão gloriosa. Nós estávamos numa reunião recentemente com alguns pastores e falávamos sobre isso, né? Há tantos cristãos, para usar uma expressão muito em alta hoje em dia, né? O cristão, que estão vivendo uma experiência sem... como se estivessem rodando em torno do mesmo lugar. Uma experiência histórica, uma experiência de tradição. Religiosa. Uma experiência meramente religiosa. Não transcende, não é o homem. Limitada. Nós não estamos aqui falando mal de ninguém, não temos nenhuma intenção de falar mal de ninguém. E nem precisamos. Não precisamos. Estamos contando um testemunho. Amém. De estarmos sendo bem-aventurados. De estarmos vivendo essa felicidade. De estarmos nos deparando e nos maravilhando a cada dia com a revelação do livro de Apocalipse, com aquilo que o Espírito Santo está nos oferecendo. Glória a Deus. Dentro do livro, bendito, de Apocalipse. Bendito seja, Senhor. Isso é maravilhoso. Eu vou fazer o seguinte, Daniel, nós tocamos nesse texto aqui, já falamos sobre ele algumas vezes, vamos ler, para que você que está em casa também acompanhe, Apocalipse 22, 7. Apocalipse 22, 7, diz assim, eis que presto venho, é cedo, venho logo. Bem-aventurado aquele que guarda as palavras da profecia desse livro. Que coisa maravilhosa, né? E quando você aborda esse aspecto da profecia do livro, você vai além da letra. Claro. Né? A letra, ela limita a interpretação de texto. A profecia nos coloca diante da verdadeira glória de Deus, da eternidade. Vocês podem comentar. É porque só aquele que inspirou Josias a palavra, só ele tem a capacidade de também revelar aquilo que está além da letra, que é exatamente o Espírito Santo. Então, essa ênfase à profecia, o livro fala que o testemunho de Jesus é o Espírito de profecia. Então, a gente fica tônico, ressalta aos olhos no livro a importância do mistério, a importância de conhecer o mistério, a importância de conhecer o profético. E você não conhece isso pela razão. Você só conhece, só alcança pela profecia, pela revelação. E eu acho que é importante lembrar que há, no meio do cristianismo, a ideia de que
a própria Bíblia já está totalmente revelada. Uhum. E quando nós conjecturamos nessa possibilidade, a consequência desse raciocínio é então de que Deus não tem nada mais para dizer. Porque se a Bíblia já está toda revelada, Deus não tem nada mais a nos dizer de mistério, porque já estaria toda revelada. Mas quando a gente se depara com um tema como o breve, está aí uma prova cabal de que Deus ele mantém para si a prerrogativa do mistério e de revelar a quem ele quiser. Então é como se fosse uma reserva que Deus faz para si de conceder a chave do mistério para um determinado grupo de pessoas. E que grupo é esse? Não é Maranata, não é uma chave, não é uma denominação, é o grupo dos que guardam as palavras dessa profecia. Então, assim, chega a ser até constrangedor. As pessoas buscam qual é o segredo da felicidade, de você ser bem-aventurado. Né? O grande debate hoje da atualidade. Uhum. Né? Tem filósofos que chegam a dizer que felicidade não existe. Ou que, pelo menos, você deve se resignar com o que a vida coloca para você. Mas a Bíblia está dizendo o seguinte, não, é simples. Guarda as palavras dessa profecia dentro de você e deixa a sua felicidade comigo, porque eu é que vou tomar conta da sua felicidade. É mais ou menos maravilhoso. Não temos nada contra os filósofos, mas o dia que os filósofos forem batizados com o Espírito Santo, eles vão saber que a felicidade existe. Amém. Sem dúvida nenhuma. Sem dúvida nenhuma. Bom, a gente está já caminhando para o final do programa de hoje e há um texto que vai ser o último texto que nós vamos apresentar para vocês, e é um texto que ao mesmo tempo nos alegra, ele nos coloca diante de da necessidade de uma postura muito séria, que assim, todo crente deveria ler esse texto, todo mundo que crê em Deus, que ler esse texto e buscar entender o critério que esse texto traz para a vida do homem. Mateus, capítulo 24, verso 46, é uma bem-aventurança que diz assim: bem-aventurado aquele servo que o Senhor, quando vier, achar servindo assim. Não é servindo de qualquer jeito. Não. Não de qualquer jeito. Não basta conhecer o caminho. Não basta boa intenção. Não. Este é o caminho, andai nele. A palavra não fala achar servindo. Servindo assim. Conforme a palavra. Tem parâmetros. Conforme o Espírito Santo estiver dizendo para fazer. Bom, gente, a gente tem que terminar por causa da hora. Aí eu vou pedir o pastor Daniel para trazer uma palavra final para quem está nos assistindo. Amém. Amados, sem dúvidas, pela palavra de Deus, pelos marcadores proféticos, o Senhor Jesus está às portas. E em breve voltará para levar, arrebatar a igreja fiel para junto de si, nas mansões celestiais. A maior bem-aventurança que eu posso ter, que você pode ter, e este momento requer exatamente estarmos preparados, vigilantes, em oração e firmados na doutrina, lendo, ouvindo e guardando as profecias. Glória a Jesus. Eu me despeço dos companheiros. Semana que vem, se Deus quiser, estaremos de volta. Amém. Pai do Senhor. Pai do Senhor a todos. Para você que nos acompanha, até a semana que vem. Deus abençoe. A paz do Senhor. We'll be right back.